Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, começamos aí, e agora a gente vai dar continuidade falando do espermograma, certo? Sobre as relações, né, anatomofisiológicas, sobre cada região, né, o que ocorre em cada localzinho, né, desse sistema reprodutor masculino aí. Então nós falamos sobre os testículos, né, que os testículos são em número de 2, que a temperatura dele é cerca de 2,2 graus menor, né, que a temperatura abdominal, e que ele é recoberto por algumas túnicas, né, algumas camadas, como a túnica parietal, que é essa membrana mais externa. A túnica visceral, que é essa um pouco mais interna, e a túnica albugínea, que é mais interna ainda, né? Então ele é composto por essas três camadas aqui, que são essas túnicas, que vão proteger esses testículos, né? Além disso, ele é dividido nisso aqui que vocês estão vendo, né? Até diz que parece os rins, né? Parece o rim. Então ele é dividido em lóbulos, certo? E cada lóbulo. E aqui nesses testículos nós temos os túbulos seminíferos, né? Que são esses aqui que vocês estão vendo, né? Essas estruturazinhas aqui, certo? Aí eu tinha dito que cada lóbulo é constituído cerca de 1 a 4 túbulos seminíferos, que são esses aqui que vocês estão vendo, nessa imagem aqui, esses amarelinhos, né? E, bom, esses túbulos seminíferos, eles são em número, né? Eu até cheguei a dizer isso para vocês, que são em número de 250 a 1.600 túbulos seminíferos, que estão localizados ali nos testículos, né? Então, falei que os túbulos seminíferos estavam dentro dos testículos e que tem como função a espermatogênese, né? Que até cheguei a mostrar para vocês essa imagem. Então, nós temos aqui uma célula germinativa que vai evoluindo, né? Ali vai sofrendo mudanças, então se transforma ali, dá origem à espermatogônia, que dá origem ao espermatócito primário, que sofre uma divisão celular, origina o espermatócito secundário, sofre mais uma divisão celular aqui, origina a espermátide, né? Que é uma precursora do espermatozoide. Então, todo esse processo aqui, ó, até chegar nas espermátides, é o processo que nós chamamos de espermatogênese, né? Então, é o que a gente acabou de dizer, nos testículos, nos túbulos seminíferos, ocorre o processo de espermatogênese, para que posteriormente aconteça a espermiogênese, que é a formação dos espermatozoides, certo? Então, todo esse processo é conjunto, né? Ele se dá de uma maneira subsequente, né? Então, um levando ao outro, certo? Então, nós falamos aqui sobre os túbulos seminíferos. Opa, coloquei no slide errado. Aí, certo? Além dos túbulos seminíferos, aí nós falamos aqui só para complementar que também neles estão contidos a célula de Sertoli e a célula, outras células precursoras. A gente vai falar dessas células de Sertoli mais lá na frente, tá? Um pouco mais à frente nós vamos comentar sobre ela. Outra estrutura que também temos aqui dentro, né, fazendo parte dessas relações, são os ductos eferentes. Então, são tubos mesmo, né, tubinhos que partem da chamada vasa reta, que aqui não vai dar para vocês enxergarem. Depois eu vou colocar uma gravura melhor para que vocês vejam. E esses túbulos aqui do ducto eferente, cerca de número, né, de 12 a 20 em cada testículo, que une-se ao epidídimo, que eu vou mostrar já já, que é uma estrutura importante também, né? Aqui então nós temos, deixa eu aumentar aqui um pouco a figura para vocês, né? Temos aqui então toda a estrutura, né? Com os túbulos, estão vendo eles aqui, os túbulos seminíferos, certo? Né? Cada parecendo até as vilosidades ali intestinais, né? Bem parecidinhas, né? E aqui as regiões do epidídimo, né? Como se a gente estivesse falando, né? No início dele aqui do epidídimo, né? Da região aqui medial do corpo, né, do epidídimo e do talo, né, como se a gente pegasse o significado, sentido literal mesmo, do talo do epidídimo, né, que é a porção final, né. Então, essa região aqui é o epidídimo, que é responsável, a gente vai ver agora, pela maturação dos espermatozoides. Então, né, nós temos aqui os túbulos seminíferos, que nós falamos que aqui acontece a espermatogênese. Aqui
como nós falamos dos testículos, né? Todas as cavidades, as túnicas. Então, aqui a gente tem a túnica visceral, uma cavidade, túnica parietal, né? Com todas as porções, certo? E aqui os ductos, né? Ou vasos, como vocês estão vendo aqui, deferentes e os eferentes, né? Aqui a gente tá vendo deferente e aqui mais embaixo o eferente. Por isso eu disse, vou só voltar aqui, ó, que partem da vasa recta em um número de 12 a 20, unindo-se em cada testículo, unindo-se ao epidídimo. Olha só nessa gravura. O epidídimo tá aqui, não tá? Todo isso aqui é epidídimo. Olha aqui a vasa reta, né, que é essa porção, né? E aqui, olha só de onde ela parte, ó. Que é isso? São os ductos eferentes, estão vendo? Que estão unidos ao epidídimo mesmo. É isso que nós estamos dizendo lá, certo? Então, função importante dos túbulos seminíferos, ok? E ductos eferentes. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre o epidídimo. O epidídimo também é uma estrutura importante que vai cumprir função de maturação, tá? Então, a função primordial do epidídimo é maturação do espermatozoide, amadurecimento, né? Então, ele precisa passar por processos de maturação mesmo, né? Para que ele se transforme, como se a gente falasse, na transformação dele num espermatozoide maduro, digamos assim, né? Esse período de maturação leva cerca de 18 horas até 10 dias. Então, um espermatozoide, ele é produzido, né? Depois que ele é produzido, ele ainda tem que ser amadurecido. E para que isso aconteça, então, cerca de 10 dias se passam para que esse amadurecimento ocorra. Caso contrário, ele não vai ser um espermatozoide maduro mesmo, né? Então, essa é a função primordial dos epidídimos. Outra estrutura que nós temos são os ductos deferentes, lembra deles lá da imagem, ó? Aqui nós temos o eferente, que nós vimos, e o que tá saindo, né? Olha só, são os ductos deferentes, certo? Não é diferente, são deferentes. Que tem um tamanho, né? Um comprimento entre 35 a 45 centímetros cada, né? Que é isso daqui que nós estamos dizendo. Diâmetro de 0,85 micrômetro, não precisa saber disso. Inicia no final da cauda do epidídimo, vamos ver lá? Olha só, né? Aqui, ó, tá vendo? Aqui a gente não vê, né? Mas ele começa aqui. Tá vendo que isso aqui tudo eu falei que era o epidídimo, lembra? Quando a gente falasse na cabeça, né? A porção inicial, a porção medial, que é o corpo, e a porção final do epidídimo, certo? Quando começou aqui, ó, isso daqui que tá começando e que vai subir, isso já são os ductos deferentes. Então, tem cerca de 35 a 45 centímetros, né? Como a gente disse aqui, né? Cadê? Aqui. Certo? Cada um, né? E iniciam no final da cauda do epidídimo, certo? Então, cruza o ureter pélvico na direção da próstata. Então, aqui, ó. A pessoa disse que ele tava saindo, né? Porque tá indo, caminhando pra rumo à próstata mesmo, né? Então, ele começa aqui no finalzinho do epidídimo, 35 a 45 centímetros, e termina lá na próstata. Antes de penetrar a próstata, dilata-se formando as chamadas ampolas, né? Que aqui a gente não vê essas ampolas, não. Mas esses são os ductos deferentes, certo? Então, ductos deferentes são também importantes na condução desses espermatozoides. Outra estrutura que nós temos, né, são as vesículas seminais, tá? Importantíssimas aqui nesse processo também. As vesículas seminais têm uma capacidade de volume em torno de 4 a 6 ml. Então, a vesícula seminal, ela tem uma função importantíssima de armazenar o líquido seminal, tá? O líquido seminal é que vai conter os espermatozoides. Então, nessa vesícula é que eles serão armazenados. Então, ela consegue guardar até 6 ml de líquido seminal. O líquido seminal que a vesícula seminal produz, porque ela vai contribuir para boa parte desse líquido seminal. Ela contribui, anotem essa informação, para cerca de 70% da produção do líquido seminal. Então, 70% do líquido seminal é realizado, é produzido aqui na vesícula seminal.
E esse líquido, ele tem característica mucoide, com um tom amarelo claro, um pH alcalino, sublinha isso daí, pH alcalino, e representa, então, 70% do volume do ejaculado, né? E essa vesícula seminal, além disso, ela também tem função na produção de frutose, tá? Então, a gente, uma das avaliações do líquido seminal é dosar frutose e ácido cítrico. Quem vai produzir essa frutose são as é a vesícula seminal. Então, tem frutose, produção de frutose, de proteínas coagulantes, como fibrinogênio, prostaglandina, tudo é produzido aqui na vesícula seminal, certo? Então, ela contribui para cerca de 70% do volume do ejaculado. Diferentemente da próstata, que contribui com menos. Então, a próstata contribui com somente cerca de 30% do volume do ejaculado. O líquido que a próstata produz também é claro, só que é mais leitoso e o pH aqui é ácido, tá? Então, é por conta do pH prostático mesmo. Então, pessoal, o que, que a gente pode chegar à conclusão? Ah, e aqui só pra gente, o peso da próstata, né? Cerca de 20 gramas no adulto, a partir do momento que o paciente fica com um peso prostático maior, né? Além disso daqui, muitas vezes se remete a uma hiperplasia, né, prostática benigna. Então, o peso dela é cerca de 20 gramas e é dividida em lóbulos também. Então, a próstata, ela é responsável também pela produção de líquido seminal, só que um líquido seminal com pH, então, ácido e que representa somente cerca de 30% do volume ejaculado, que vai se juntar aos 70% da próstata que produziu. O que, que a gente pode pensar, tirar como base? Se 30% vem da próstata e 70% vem da vesícula, próstata pH ácido, pouca quantidade. Vesícula pH alcalino, muita quantidade. O pH desse líquido seminal só pode ser mais alcalino. Por quê? Porque a maior porcentagem, quem está mandando, é a vesícula seminal. E a vesícula seminal tem pH alcalino. Então, até que eu já complementando, a gente vai ver mais lá na frente, mas o pH do líquido seminal, a gente fala que é ligeiramente alcalino, tá? Então, por que que isso acontece? Porque a maior parte do líquido seminal é produzido pela próstata, tudo bem? Além disso, então, a próstata também produz ácido cítrico, tá? Que obviamente, porque ela tem pH ácido, né? E não produz, não produz frutose. Outro dado interessante é quanto à questão das chamadas poliaminas, né? Essas poliaminas são substâncias que vão permitir que o cheiro, que o odor do espermatozoide seja aquele odor característico de hipoclorito, né? Então, essas poliaminas aqui, como espermina, espermidina e putrescina, é em decorrência dessas três poliaminas que o cheiro do líquido seminal esse odor, apresenta esse odor de hipoclorito, né? Esse odor bem característico que ele tem, por conta das três poliaminas, certo? E para a gente finalizar as relações anatomo-fisiológicas, vamos falar sobre ejaculado. Volume normal de ejaculado do homem, né? Gira em torno de 2 a 5 ml, certo? E esse ejaculado vai ser formado pelo líquido que foi formado lá no canal deferente, pelo líquido formado pela vesícula seminal, da próstata e também das glândulas bulbouretrais. Então, todas essas estruturas contribuem para a formação do ejaculado. E esse ejaculado, né, ele é formado ainda dividido em frações. Então, a gente tem a fração, a fase pré-ejaculatória, que é aquela fase mais lubrificante, né, que também é rica em espermatozoides. A fase, né, que é formada ali pela próstata, então, de líquido prostático, que é cerca de 30% do volume. Líquido da ampola deferente, lembra lá? Que também é rico em espermatozoides, então, tem risco, né? E a quarta fração é o líquido que vem da vesícula seminal, que corresponde a 70% do volume. E a gente vai ver que também é responsável pelo coágulo, porque o líquido seminal é normal coagular sim, só que é normal que aquele coágulo também se desfaça. Então, o ejaculado ele é formado por tudo isso daqui. E só para a gente finalizar as frações que eu disse, a primeira, segunda e a terceira
frações, né, é rica em espermatozoide. Então, essa primeira etapa, esse líquidozinho que começa a sair antes de ser o líquido propriamente, né, o ejaculado todo, como um todo, ele é o líquido lubrificante que tem também espermatozoides. Então, também existe o potencial risco, né, de indesejado, às vezes, de uma gestação também. E as outras frações, né, com secreção da vesícula seminal, que é a quarta, é pobre em espermatozoide. Mas só de contar nas outras três frações que já são ricas, né, então acaba até se elevando, né, se sobrepondo às outras frações, à última fração, certo? Então esse era o pedaço que a gente tinha para compreender, para terminar. Na próxima aula a gente vai falar um pouquinho, turma, sobre os fatores que podem interferir na fertilidade. Só pra gente finalizar, vou mostrar aqui pra vocês o caminho, tá? Pra fechar o que a gente falou. Então, o espermatozoide, ele começa a sua produção ali a nível de túbulo seminífero, que tá no testículo, certo? Então, tem uma função primordial ali na produção. Em seguida, ele precisa ser amadurecido no epidídimo, que nós falamos. Ele migra para os canais deferentes, onde ali ele fica armazenado, ele permanece imóvel. Chega até as vesículas seminais, que vai contribuir com 70% do volume ejaculado. Caminha até a próstata, que contribui com mais 30% do ejaculado. Vai até as glândulas buburetrais. Essas glândulas buburetrais têm função de produzir o muco, né? Então, o muco, olha só, precisa ser drenado para a uretra no momento do ato sexual. Então, esse muco, ele é importantíssimo para a condução do espermatozoide. A partir do momento que está tudo pronto, esse espermatozoide, esse líquido seminal, pode sair pela uretra e, portanto, o que a gente diz que aconteceu, a ejaculação, certo? Então, esse é todo o percurso feito pelos espermatozoides. Tudo bem? Espero que vocês tenham entendido um pouquinho sobre essas relações, sobre o percurso. E na próxima aula a gente vai falar sobre os fatores que interferem na fertilidade, que podem interferir, né, melhor dizendo, na fertilidade, tá bom? Bom, então, desde já, muito obrigada, né, pela paciência, fiquem com Deus e até o próximo encontro.